Your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Léo. Tô continuando aqui, episódio 7 do jogo. Do meu vídeo, eu já não lembro mais qual que é. Então, eu tô indo pelas contagens que eu tô colocando no canal. E pelas contagens do canal. Mas aqui é o episódio 7 de Regia Solis. Bora lá, campanha. Continuando, claro. Óbvio, continuar. Carregamento automático do jogo. Episódio 7, Regia Solis. Continuando. Eu acho que foi sozinho, estranho. Bom. Bom, eles descobriram que o Chris está vivo e que está bem e possivelmente está a caminho. É, continuar nesse episódio aqui. Não li absolutamente nada do que ele disse ali. Do Jackass. Oh, achei um bagulho. Deve ser munição. Sei lá. Eu não li absolutamente nada do que ele disse. É peça de customização de uma das minhas armas. Eu vou lhe customizar agora a metralhadora. Vou ver se eu aumento a cadência de tiros dela. Pra... Ixi. É pro rifle. Não, é pra metralhadora mesmo. Olha que bacana, hein? Então vamos lá. Vou aumentar a cadência de tiros. Dando 3. Puta merda, melhorou bastante. Pronto. Agora eu vou estar podendo melhorar um pouco a minha qualidade de tiros. Para eu estar matando aqueles monstrinhos lá, nojento, bagarai. Bora então. Anda, ops. Como eu gosto de Resident Evil, galera. Eu gosto muito, mas muito mesmo. Olha que da hora. O elevador ficou emperrado. Deixa eu ver aqui, dar uma olhada aqui no GPS para onde eu tenho que estar indo. Eu tenho que subir aqui. Ok, bora subir. O elevador ali não sobe.
know what you have to do. You're gonna use the UAV. The UAV? There's a drone plane on this ship? Yep. Veltro used it to carry out their attacks last year. It's in a container on the foredeck. The UAV can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system. Então, pessoal, esse UAV é uma espécie de um... não um drone, é um avião não tripulado que você tem que, tipo... que você tem que mandar, tipo, uma mensagem pro... caramba, não é aqui. Tem que ir pro convés. Você tem que mandar tipo uma mensagem pro... eu acho, se eu não me engano, é pro Chris ou então pro seu chefe lá, né? O chefe da Jill. Será? Não tá quebrado, não desce mais. Mas que bosta! Deixa eu olhar isso direito aqui, esse bagulho tá meio errado. Putz, eu tenho que subir de novo, mano. Nope. Aê. Eu odeio essas portas que demoram uma eternidade pra tá abrindo aqui. Toma o tempo da gente pra cacete. Toma muito tempo. Olha o tanto que demora essa bosta. Deixa eu conferir. Nossa, mano de Deus. É por aqui mesmo. Ah, vá. Você acha mesmo que eu vou ficar esperando você ficar tirando esses bagulho em mim, né? Mas não vou nem... eu tenho uma pressa que vocês não têm ideia. Tô com a pressa pra chegar até o convés. Sai, Rachel! Sua piranha. Não tenho tempo pra você, Rachel. Desculpa aí. Ela fica me atrapalhando um tempo ainda. Tá ligado? Aqui é peça customizável. Eles ficam sempre tentando atrapalhar a gente aqui. A gente tá meio chata aí, né, mano? Eu não queria matar ela, mano. Eita caralho. Ela não morreu, tá? Ela só desmaiou, se eu não me engano. Ela não morre fácil assim. Perdi as estribeiras. Deixa eu ver se é por aqui mesmo. Ah, ficar aqui o cacete, você é louco. Que foi de onde eu vim. Eu tenho que ir pra cá. Confunde a gente, puta.
Eita merda. Eita, tô falando tanto que confunde. Deixa eu ver pra que lado. Bom, aqui também não é. Ah, fiz uma cagada ali com as granadas. Eita! Ponte, claro. Você tem razão, acho que eu tô indo pro lugar errado. Eita cacete, cadê? Oxi, ah, pra te falar, pra ser franco, eu não sei o que eu tô caçando aqui, mano. Oh, bosta, hein? Eu esqueci que a escopeta tá lá numa daquelas salas lá, mano. Voltei pra mesma porcaria de lugar que eu tava. Putz, agora eu tô ficando perdido aqui, ué. Não. Vou pra ponte. De fato, eu não tô achando o diacho da ponte. Sério que eu não tô achando? Por
que eu tô pegando uns bagulho aqui, ó. De peça personalizada. Ai, que mentira. Perdendo só meu tempo. Outro elevador. Where's the UAV? Espera, rapá. Ué. Tá muito afoito. Onde está o UAV? O UAV, eu sei onde tá, ué. É por aqui mesmo, caralho. Posso pegar minhas paradas, não? Então, pessoal, você pegando o cartão, não o cartão da PSN. Você pegando esse cartão dos Veltros aí, o que acontece? Você tem que sair fora desses safados aqui, ó, e achar o cartão do UAV, tá ligado? Cartão do UAV, você achar lá a paradinha. Parecendo o modo raid. Toma Edza. Achei. Está aqui. Só que eu tenho que eliminar esses monstrinhos aqui primeiro. A cadência de tiros está bem melhorada, igual vocês viram ali, ó. Monstrinho, filha da puta, hein? Adiante, adiante, rapá. E eu não tenho mais sangue pra usar aqui não, meu irmão. Se tivesse morrido, eu tava ferrado, maluco. Você é louco, cachoeira. Aí está. Que smartphone mais chulé. É isso aí, pessoal. Eu fiz com 15 minutos. Se você gostou, dá um like para ajudar na divulgação. Se inscreve no canal, assim você não perde o resto dos detonados, beleza? Um abraço do Léo aqui para todos os inscritos de 2015, de 2015.